Ah! Quem que foi que colocou isso aqui? Ah, não, TV Boninho. na Pelo amor piscina. de Deus. Cruzamento. Vem pelo alto. O Daniel desviou. Sobrou pro Eric. Pois. Vai acabar no porra! Que bateu mal. Bateu com calcanhar o Eric. Porra, não dá. Esse lance não dá, velho. Porra. Vasco, né? Nos últimos anos, que foi o Caralho. Libertadores. Eu quero porra. É só isso, irmão.